tarde, queridos ouvintes do programa Viver Bem, o programa que é dos psicólogos católicos da Arquidiocese do Rio de Janeiro. Hoje, domingo de Páscoa, nós aqui na Rádio Catedral FM 106.7 estamos trazendo hoje, queridos ouvintes, um tema muito especial, que foi pedido pelo ouvinte Felipe Câmara. Um abraço para você, Felipe. Muito obrigado por sua participação. O tema é medo de falar em público. Quem nunca teve medo de falar em público, hein? Felipe nos pergunta, por que sinto medo de falar em público e como superar isso? Para falar sobre esse assunto, eu estou com uma psicóloga aqui, ela que é maravilhosa, gente. Já, já vocês vão ouvi-la falar. É Ana Maria, que é psicóloga clínica, atende no consultório na Tijuca, ela é psicanalista e também está em formação em neuropsicologia. Olha que não é pouca coisa não, gente. E ela é da paróquia de Santo Afonso, na Tijuca. Boa tarde, Ana. Boa tarde, Sônia. É um grande prazer, é uma honra estar aqui junto com vocês, né, participando desse programa. Eu, né, como psicóloga, sempre quis colocar a serviço, né, das pessoas, de uma forma geral, para que elas pudessem realmente se perceber um pouco mais e tratar um pouco de si, porque a gente, a nossa saúde mental, emocional, ela anda muito abalada, né, com tantos acontecimentos. Verdade. Então, eu sou psicóloga, clínica, né, como ela disse, estou em formação em neuropsicologia, porque acho que a gente precisa também investigar muito mais sobre, né, o que acontece dentro da gente para poder ajudar no nosso comportamento, nas nossas atitudes, durante o nosso atendimento clínico mesmo. Isso, Ana. E, gente, eu esqueci de falar, mas anotem aí. Nosso e-mail, que você pode estar colaborando, fazendo suas perguntas aqui para a doutora Ana Maria. Anote aí, viverbem@radiocatedral.com.br. E nosso programa, ele também está no ar pelo YouTube. Se você perder um pouquinho do programa de hoje, depois corre lá pelas mídias, nos procure no YouTube, programa Viver Bem, o programa dos psicólogos católicos da Arquidiocese do Rio de Janeiro, hoje domingo de Páscoa. Ana, vamos lá, porque o Felipe Câmara, nosso ouvinte, ele deve ter passado situações muito difíceis, com medo de falar em público. Vamos lá ajudar o Felipe, Ana? Você poderia fazer um contexto do que é esse medo de falar em público, ou do medo? Então, Felipe, comecemos por você, né? É muito comum, né? Não é só você que tem esse medo de falar em público. É comum por demais as pessoas sentirem algum grau de ansiedade antes de falar em eventos, né? Porém, a maioria consegue superar isso. Contudo, em casos extremos, algumas pessoas congelam antes de se apresentarem em público, ficando até momentaneamente incapazes de falar. Isso inclui trabalhos na escola, sim, seminários na faculdade, apresentações de trabalho. E aí, os sintomas mais comuns quais são? Ansiedade ou nervosismo antes desse evento, a boca seca, sudorese, tremor, náusea, rigidez muscular, né, do pescoço, das costas. Isso tudo são sintomas que a pessoa vai sentindo antes de iniciar qualquer desses eventos, de falar em público, que é uma coisa muito difícil para muitas pessoas, né, não só para você. A causa exatamente, a gente não tem uma origem, né, ela é desconhecida, mas é provável que tenha acontecido lá na infância, quando você, de repente, não tendo sido muito estimulado a falar, né, não tendo sido muito ouvido, né, você acaba deixando de se expressar naturalmente. Né? Tem muitas pessoas que, desde pequena, se expressam com muita facilidade. Outras já têm mais dificuldade. E aí precisam de que seja, né, tenha uma ratificação do ambiente, né, que os pais acolham, que os pais estimulem. Então, uma das causas pode ser essa. A outra pode ser que, a partir do momento que você começou a sentir tanta dificuldade em falar, né, à medida que acontecia um evento e você tinha que apresentar um trabalho na escola e foi desenvolvendo, foi para a faculdade,
e esse medo continuava e você em nenhum momento, né, conseguiu ultrapassar isso, ele se instala com muito mais força. E aí fica muito mais difícil você seguir em frente, porque aquele medo meio que cristaliza, né, vamos dizer assim. É bem bacana nesse contexto, adorei. Até porque você, com muita propriedade, você fala dessa diferença que nós todos seres humanos temos, né? Você fala, algumas pessoas podem ter medo e outras ter maior facilidade, sim. Isso, e você contextualiza de certa forma, Ana. Bem legal, porque você fala desse incentivo que os pais podem ter, né? Então, quem pais que estão nos ouvindo também, nós estamos chamando essa atenção, esse cuidado que possam estimular, porque a forma como lidamos com nossos filhos pode trazer algumas consequências. Então, me leva a pensar, Ana, que também há um contexto sobre a personalidade. Então, tem personalidade mais extrovertida e os outros mais introvertidos. A personalidade influencia, Ana? Com certeza, né? Assim, cada um nasce e vai também desenvolvendo essa personalidade que já lhe é própria junto com o ambiente, né? Então, é comum nesses casos também que a pessoa apresenta dificuldade de falar, que ela também tenha uma baixa autoestima aí envolvida nisso, e aí ela fica com medo, né? Com medo de errar, com medo de falar o que não deve, porque ela já visualiza de uma certa forma o fracasso. Ela fica com receio de ser mal compreendida, de do que ela está falando não ser bem aceito, de qual imagem que ela vai estar passando, e tudo isso envolve, cristaliza nesse medo com que a pessoa não queira, né, não queira se expor, fique com receio de se expor, e aí essa uma paixão que poderia se tornar, se tivesse sido desde cedo estimulado, quando a criança muitas vezes chega da escola, aquela fale, aquela quando ela vem falar naturalmente sobre questões diversas, que aí ela é você seja, você pare para dar atenção, que você pare para ouvir. Esse ponto que a Sonia falou, realmente os pais têm muita importância para que principalmente as crianças que têm dificuldade em se expressar, em estimular isso, para que elas se sintam mais seguras, se sintam mais queridas, se sintam mais ouvidas, né? Porque aquela que sabe falar, ela se impõe na fala, mesmo enquanto criança. Mas quando a criança não tem toda essa postura, devido à sua própria personalidade, ela precisa ser envolvida nisso, para que ela realmente possa falar sobre isso, né? Então, a gente precisa sempre aproveitar essas oportunidades que surgem para que a gente enfrente o nosso medo, né? É muito importante isso, né? O enfrentar o medo. O receio de falar é comum, né? Todo mundo passa, todo mundo fala, né? Sente as borboletas na barriga, né? Como dizem, mas a gente precisa, né, se colocar nesse lugar para que esse medo seja ultrapassado, se empoderar, né? Ter coragem, né? Vou enfrentar, se preparar para isso. Muitas vezes é necessário que se treine sobre, né? Quanto mais treino, quanto mais domínio você tem sobre determinada situação, melhor você vai estar se colocando, mais tranquilo você vai estar ficando. Que até durante a apresentação você pode estar pausando, né? Bebendo uma água, né? Até mesmo falar sobre a sua própria dificuldade, né, de se expressar, causa uma certa empatia, você se sente mais à vontade, né? As pessoas compreendem porque se colocam nesse lugar, então acabam não julgando tanto, entendendo esse seu nervosismo. É bom falar sobre isso, respirar, né? Fazer aquela Respirar. respiração, né, para que você realmente oxigene, né, o seu cérebro, para que ele esteja lá assim pronto para estar fornecendo todas essas informações que você precisa. Que você olhe, né, que você realmente olhe para você, né? Precisa ter um cuidado sobre isso. E usar a tecnologia. Muitas vezes a tecnologia ela favorece com que você coloque ali num projetor, né, todos o passo a passo do que você vai estar falando, né, que muitas vezes você até comece num ritmo devagar, né, para estar ajudando aí nessa caminhada dessa dificuldade que você sente, né? Então, assim, tudo são formas e recursos que as pessoas podem estar utilizando nessa antecipação, né, do que vai estar enfrentando, desse desconhecido, que é natural para todo mundo, né? Então, assim, é muito, digamos,
Em alguns casos mais extremos, a gente pode até, né, usar alguma medicação para isso. Sim, e Ana, você está me levando, estou gostando muito e tenho certeza que o Felipe também e os nossos queridos ouvintes. Você está trazendo também informações muito importantes, mas tem uma que é importante também é ressaltar para os nossos ouvintes, que esse medo de falar em público tem nome, né? E muita gente pode ouvir um nome e não saber do que se trata. Né? Então, o medo de falar em público é É o medo de, também chamado de medo do palco e glossofobia. glossofobia. Gente, Né? não é um bicho, não, é medo de falar em público. E Exatamente. legal, Ana, que você também coloca, de certa forma, ansiedade. Tá chegando aqui uma pergunta que é de um ouvinte que não se identificou, mas ele pergunta assim. Qual é a diferença de medo e ansiedade? Vamos falar um pouquinho? Pois é. O medo, ele é uma das emoções básicas que nós temos desde pequeno, né? Desde que nascemos. Então, ele já faz parte da gente. E o medo, a gente tem toda a capacidade de vir a enfrentar. O medo, a gente tem o medo de uma coisa que é desconhecida. Todo mundo tem medo do desconhecido, né? E ele é ultrapassável dentro, lógico, de situações certas. Tem medo que a gente vai Tem medo de um leão, né? Então a gente Sim. deve ter o medo de um leão, né? Mas medo dentro de situações que são desconhecidas, a gente apresenta uma certa reação que a gente vai vir a ultrapassar, diferente de ansiedade. A ansiedade, ela acaba se tornando, né? Que também é natural, que também nos impulsiona, mas pode vir a nos incapacitar diante de determinadas situações, com todos aqueles sintomas que eu já mencionei. Porque a pessoa acaba não conseguindo, né, levar à frente e aí pode se tornar um quadro muito mais patológico e muito mais incapacitante. E aí, sendo necessária intervenção medicamentosa, mas já falaremos sobre isso nos estúdios da rádio, hoje conversando sobre o tema pedido de um ouvinte, Felipe Câmara. Estamos falando sobre o medo de falar em público, que foi o pedido desse querido ouvinte. E eu aqui nos estúdios estou com a psicóloga Ana Maria dos Santos. Ela que é da paróquia de Santo Afonso, lá na Tijuca, e tem o consultório lá também. Então, Ana, voltamos aqui. Você já falou sobre os sintomas, né? E está a Ana Maria, psicóloga. Ela que também é psicóloga clínica, ela está fazendo uma diferenciação sobre o que é o medo e o que é a ansiedade. E também outra pergunta, o que atrapalha mais, Ana, ao falar em público? É o medo ou é a ansiedade? Ou as duas coisas? Com certeza as duas coisas atrapalham, né? Mas o medo acaba sendo muito mais, digamos assim, transponível, né? Você consegue ultrapassar com mais facilidade, né? A ansiedade, Por porque quê? porque justamente esse medo, né, que faz parte da gente, faz parte da nossa natureza, ele já faz com que eventualmente a gente tenha que ultrapassá-lo, com que a gente se coloque em determinadas situações, com que a gente que são desconhecidas para a gente, mas que a gente saiba perfeitamente que a gente tem capacidade para isso, né? Que a gente consegue vencer esse domínio que naquele momento se apresenta ali impactante. Já a ansiedade, ela que também é altamente natural, a gente fica ansioso com qualquer situação boa ou ruim que esteja para acontecer, isso é natural, só que é dentro de determinados limites, né? Se ela alcança um limite muito alto, né, aí ela acaba se tornando realmente uma ansiedade que deixa de ser natural e passa a ser patológica. E aí a gente precisa se preocupar com ela, porque ela muitas vezes ela torna a gente incapaz realmente, né, de determinar, de efetuar determinadas situações, de executar determinadas coisas que você se coloque para e que precisa exercer, muitas vezes até em relação ao trabalho. Você precisa se colocar à frente em muitas situações no trabalho e fica impactado e não consegue. Muita gente perde o trabalho porque não consegue dar conta das demandas que o trabalho ocasiona. Então, a grande diferença, né, e o que torna-se mais impactante, ao meu ver, fica sendo a ansiedade,
né? Porque traz muito mais prejuízos no nosso exercício comum, né, do que o próprio medo, que a gente muitas das vezes tô com medo, mas vou lá, vamos lá, né? Mas eu sigo em frente. Sim, então, o que você está falando, Ana, na verdade é assim, o medo é muito natural em todo e qualquer ser humano, seja ele com personalidade introspectiva ou seja ele com uma personalidade mais extrovertida. É como o medo, é como sentir fome. Todos nós sentimos medo, porque o medo tem a ver com algo concreto. Quer um exemplo, ouvinte, né? É muito comum sentir medo de viajar de avião. Então, isso é um medo de algo concreto. Medo de leão, né? Do animal. Agora, a ansiedade é algo que é antecipatório. E como a Ana Maria bem colocou, é algo que ainda está por acontecer. Se nós não tivermos um cuidado ou a atenção, ela pode vir a necessitar de uma intervenção medicamentosa, não é, Ana? Por isso você colocou como a patológica. E aí isso nós tratamos, tanto o medo quanto a ansiedade, nós como psicólogos clínicos, tratamos isso na clínica. Pode falar um pouquinho mais, Ana? Exatamente, né? Então, assim, formas que a gente tem de estar lidando com essa situação são justamente, nesses casos mais patológicos, a gente pode utilizar uns beta-bloqueadores, né? Que eles podem ser prescritos, lógico, pelo médico, né? Necessariamente, sim, né? Sim. E para poder, dentro até de outras patologias que a pessoa possa ter, então ele é a pessoa mais indicada para estar, né, prescrevendo isso. Por quê? Porque justamente isso vai ajudar com que você se sinta, né, mais tranquilo, consiga raciocinar melhor diante de todas essas situações que se apresentam. Mas também não, a medicação não é a única forma de atuação. A gente pode, né, fazer outras coisas quando não é tão patológico, quando é só, digamos assim, inicialmente, né, é incapacitante, mas que a gente pode estar atuando como psicólogo para que seja trabalhado e até mesmo estar orientando. Pode ser feito cursos específicos, né? Cursos até, sim, de oratória. Isso. Pode ser feito uma terapia da fala, né? A meditação, a acupuntura, né? Tudo isso pode estar ajudando a própria hipnose, né? A, sim, meditação, a terapia cognitivo-comportamental com as suas técnicas mais específicas para isso também podem ajudar e muito, né? Para que não precise nem às vezes chegar ao ponto do uso da medicação. Né, que também pode ser tanto a homeopática como a fitoterápica. Então, assim, a gente vai como se fosse numa escada, né, numa gradação, usando primeiro, né, técnicas diversas. E até observando as características de personalidade desse paciente, né, quando está à frente em nossos consultórios. Nós vamos observando porque algumas terapias complementares, elas vão responder a um determinado paciente e outros... Talvez uma meditação vai dar uma resposta melhor, não é isso, Ana? Com Agora, certeza. muita gente mesmo, Ana, e você deve esbarrar com isso na clínica, confunde um pouco. Ele se diz, olha, eu tenho medo de falar em público porque eu sou tímido. A timidez tem a ver com isso? A timidez, ela pode influenciar um pouco essa sua postura, né? Mas ela não tem necessariamente a ver com isso, né? Todos nós, diante de uma situação, né, como eu já mencionei, que seja nova pra gente, em um ambiente novo, a gente sente uma certa timidez, né? Um certo receio, uma certa cautela diante daquela situação. E à medida que a gente vai ganhando confiança, né, se sentindo mais à vontade, naturalmente a gente tende a deixar do lado essa timidez e conseguir se colocar melhor, né? Então, assim, o medo de falar em público não necessariamente tem a ver com timidez, porque a gente conhece até muitas pessoas que são extremamente capazes e que pegam o microfone e saem falando com propriedade, mas que se colocam, né, se acham extremamente tímidos em outras situações. Né? Então, assim, é tudo, muitas vezes, do lugar que você fala, né? E como você fala. Como eu também já falei, quanto mais a gente tem domínio de um determinado assunto, mais à vontade a gente fica. E aí, com muito mais fluidez, tudo vai acontecendo.
Sim, eu costumo dizer, Ana, que o melhor remédio, mais eficaz remédio para esses casos, em falar em público, para timidez, é aprender sobre as suas próprias emoções. Aprender a controlar as suas emoções. E quando você fala desse autoconhecimento, autocontrole, é um trabalho que a gente faz na clínica com os pacientes, que é essa desconstrução e ressignificação desse medo, né? E tudo perpassa pelo autoconhecimento e trabalhamos a autoconfiança, não é isso? Exatamente, né? Quando eu falei num dos pontos do Olhe para Você, é justamente nesse sentido. A gente precisa se conhecer. Né? A gente precisa se perceber. E muitas vezes, muitas pessoas, quando a gente pergunta, né, fala um pouco sobre você, é muito difícil que a pessoa fale. Ela muitas vezes trava, porque ela não para para pensar, ela não para para se perceber. E daí é um trabalho extremamente importante quando a pessoa está sendo atendida, né, por nós, psicólogos, porque justamente a gente vai fazendo com que ela tenha o hábito, né, de ter esse olhar, né, para ela mesma, para que ela se perceba, para que ela se conheça e veja onde que ela precisa efetivamente, né, exercer um controle maior, onde ela precisa se empoderar, né, muitas vezes ela se sente diminuída diante de determinadas situações e não é necessário isso, não é preciso isso, porque às vezes ela tem propriedade no assunto, mas não consegue se colocar além desse lugar. Então, muitas vezes é necessário realmente o atendimento clínico para que a pessoa possa ir trabalhando todos esses degraus, né, que ela tem dentro dela, todos esses receios, todos esses medos, para que ela possa vir mais à frente, justamente a ter tanto controle, né, sobre ela, com que nessas situações que são naturalmente para todos, ainda no início de uma atividade, no início de uma palestra, ainda podem sentir as borboletas na barriga, mas sim no sentido muito mais, né, de que vou começar, vou iniciar, e não no sentido de que seja uma coisa que incapacite. É verdade. E aí você está me fazendo lembrar também, quando você fala que o tímido ele pode também, bem trabalhado, ele vai lá e dá conta do recado, vai com coragem e tudo. Mas, é claro, eu me pergunto assim, por que isso acontece? Porque às vezes precisamos saber diferenciar. Às vezes é apenas uma preocupação excessiva com o que os outros vão pensar de mim. Né? Então, por que isso acontece, Ana? Seja a timidez, seja esse medo, seja uma fobia social, ou às vezes apenas a preocupação sobre o que os outros estão pensando sobre nós. Por que isso acontece? Isso é muito da história de cada um, né? Todo mundo tem uma história. E aí, esse medo, né, do que os outros vão pensar foi construído de alguma forma dentro da sua história. Você deve ter sido, muito possivelmente, muito repreendido em determinadas situações. E aí você fica com esse receio, porque lá atrás, quando você se colocava, né, você tinha um retorno negativo. Então você vai se desenvolvendo o aspecto do bom, é melhor eu nem falar. Né? E aí, então, justamente, você precisa ir construindo dentro de você essa questão da timidez, essa questão do eu tenho condições de efetivamente conseguir falar sobre determinado assunto, eu posso ir construindo, porque essa minha história, ela não, apesar de ter sido feita lá atrás, ela não é determinante, né? Ela não necessariamente, ela vai falar, você vai ficar assim para toda a sua vida. Você precisa, então, reconstruir a sua história, né? Ressignificar. É bem bacana, Ana. Uma pena, já estamos chegando ao final do nosso programa Viver Bem. Uma alegria muito grande, uma honra estar com a psicóloga clínica Ana Maria dos Santos, lá da Tijuca. Ela que é psicanalista também e está em formação em neuropsicologia. Mas estamos recebendo aqui, né, para encerrar o programa e o pedido da ouvinte para o próximo programa, Ana. Pedido da ouvinte Rosimere da Mota Sampaio e um tema que ela agradece, né? Tá dizendo que adora o programa Viver Bem e agradece, manda um abraço para todos.
E o tema que ela pede, qual a importância da alimentação na saúde mental? Isso é um tema para o próximo programa. Obrigado, Rosemary, por sua participação. Ana Maria, muito obrigada. Uma boa tarde de Páscoa. Peço que você se despeça do nosso programa, deixando seus contatos. Boa tarde a todos, né? Boa tarde, querido ouvindo Felipe, né? Que pediu, que fez essa solicitação. Obrigada, Sônia, obrigada, Rádio Catedral, né, pela oportunidade de estar aqui partilhando com todos vocês sobre esse tema muito importante para muita gente. Então, deixo aqui meu telefone para maiores esclarecimentos, né, qualquer dúvida, que é 99572-8410. Né, eu retorno ratificando que eu agradeço o convite e desejando uma abençoada Páscoa a todos. E você vai voltar, com certeza. Então, gente, a gente sempre termina dando uma dica e uma frase. A dica do filme sobre esse tema, o medo de falar em público, é O Discurso do Rei. Conhece esse filme? É baseado em fato real e o filme gira em torno das tentativas de um rei da Inglaterra para superar o seu pavor, mais do que o medo, o seu pavor de falar em público. Ele acaba adquirindo uma gagueira. Vale a pena assistir esse filme, O Discurso do Rei. E você, ouvinte, pode continuar escrevendo para a gente através do nosso e-mail viverbem@radiocatedral.com.br e entrando em contato com a gente a qualquer hora do dia. Uma gotinha para a reflexão da semana é coragem sempre. Por quê? Coragem não é a ausência do medo. Coragem é ir com medo e tudo. Uma santa e abençoada Páscoa a todos e até o próximo programa.